meninas, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês as minhas comprinhas no AliExpress. Eu acho que todas vocês conhecem o Ali, né? E pra quem não conhece, o Ali é um site da China que é bem barato e os brasileiros adoram comprar lá. E como eu amo esse tipo de vídeo, eu resolvi mostrar pra vocês as minhas comprinhas. Então, vamos lá. Não tem muita roupa, na verdade. Tem mais acessórios, tá? Mas vamos começar. Eu vou começar primeiro pelas roupas, porque tem menos, e aí depois eu vou para os acessórios, tá bom? Foi esse vestido, que é super famoso lá no Ali. Se você visita o Ali, com certeza você já viu dele, porque tem em muitos vendedores vendem esse tipo de vestido, ó. Que ela é de oncinha, assim. Essa foi a minha primeira comprinha do Ali. Foi a que mais demorou, eu acho que demorou cerca de 4 meses, mais ou menos. Na verdade, todas as minhas comprinhas demoraram cerca de 3, 4 meses. O que chegou mais rápido foi em 3 meses, tá? Mas demora bastante pra chegar aqui, eu moro em Pernambuco. Então, esse vestido eu comprei. E eu tenho que falar a verdade, pra mim ele foi uma decepção. Por quê? Porque lá na foto, né, do anúncio, ele parece ser de melhor qualidade. Não vai dar pra vocês verem, mas ele, o tecido dele é muito fraquinho, gente, ó. É tipo transparente, não é transparente, mas é muito fraco, ó. Tá vendo? E lá no anúncio, no que a modelo tá vestida, ele parece ser bem outro tecido, né, diferente. Ele é bonitinho, mas eu uso ele pra ficar em casa só. Ele também foi baratinho, eu acho que custou 15 reais, se eu não me engano foi 15 reais. Mas eu vi uma loja vendendo ele por 80 reais, então olha só. Ele foi 15. Eu gostei, mas não gostei muito como eu esperava que fosse, tá? Então essa é a primeira compra. Eu vou colocar os links e todos os valores certinhos lá no blog, porque tem coisa que eu não me lembro direito de quanto foi o preço, tá? A comprinha foi essa camisa aqui, que ela é bem fininha, o tecido dela. E aqui ela tem umas taxinhas, algumas já caíram. Aqui tem umas taxinhas aqui também e tal, ela é verde, bonitinha. Essa daqui eu me lembro também que foi bem baratinha. Eu também não me lembro. Eu não me lembro quanto foi direito, tá? Mas eu me lembro que foi barato ela. Tá? E eu gostei dela, só que ela é bem transparente. Então, ela também não é um tecido muito, muito bom, não. É um tecido dela fraquinho, tá? Mas ela também foi bem baratinha. Minha blusa foi a blusa favorita do Ali. Gente, eu amei essa blusa. Essa blusa também é super famosa por lá. Se você navega no Ali, com certeza você já viu dela, que ela é de beijinhos, ela é branca, ó, e ela é de beijinhos, e eu achei ela bem linda, e a qualidade dela é muito boa, sim. Essa foi, então, a qualidade dela é muito boa, e ela tem etiquetinha, tudo. O meu tamanho, eu sempre compro G, porque vocês sabem que lá na China os tamanhos são pequenos, né? Aí eu fiquei com medo de não caber, fica muito apertada, então é melhor ficar folgada. Então eu comprei a G e ela fica bem folgadinha, ó. Ela é linda, quando veste fica a coisa mais linda. E a qualidade dela é ótima. Essa daqui eu amei muito. Essa daqui, que também veio diferente do anúncio, porque ela, deixa eu mostrar como ela veio. Ela é um tecido transparente e de poá, né, como vocês podem ver. E aqui tem alguns detalhes, ó. Mas lá no anúncio o tecido dela era diferente. O tecido dela lá no anúncio era esse tipo aqui de tecido. Eu não sei explicar, mas era mais grossinho o tecido. E veio transparente. Ela é bonita, eu também gostei de como ela veio, só que eu acho que no anúncio ela era mais bonita, tá? Aí tinha essa amarela e tinha a preta. Eu não lembro quanto eu paguei. Eu acho que foi uns, ficou por 15 reais, eu não lembro. Deixa eu olhar aqui.
Quando eu comprei, eu comprei por 8 dólares. Cadê? Isso. Foi 8 dólares. Quando eu comprei, o dólar estava mais barato. Então ela ficou por menos de R$ 20. Não sei quanto tá agora, tá? Mas é essa daqui. Outra blusa que eu também comprei, que eu amei, foi essa daqui, de oncinha. Essa blusa eu já usei muito ela, ó. Ela é toda de oncinha, tem dois bolsinhos. E a qualidade dela, o tecido é muito bom também. Eu amo essa blusa também. Ela é bem linda. E eu acho que ela ficou por cerca de 15 a R$ 20 também. E ela é de oncinha e eu achei ela super linda. E, gente, de roupa só tem isso, porque eu acho um pouco complicado comprar roupa pra mim, porque eu tenho medo de não caber, tá? Então, por isso que eu acabo nem comprando muita roupa, não. Que eu não comprei muita roupa, eu comprei mais acessórios e eu vou mostrar pra vocês agora. O primeiro acessório foi essa bolsa, que é linda, de franja. Eu acho que você também já viu lá, que ela é bem famosinha. Vários vendedores vendem. Ela é de franja, como vocês estão vendo, rosa. E essa eu lembro que eu paguei R$ 20 nela. E por dentro ela é assim, ó. Gente, tem bolsa aqui e tal. Ela não é aquela bolsa assim de ótima qualidade. Se você colocar muito peso nela, é capaz dela rasgar, porque essa alcinha daqui é fraca, tá? Não é muito forte. Mas, sinceramente, por R$ 20, uma bolsa dessa, eu achei muito bom o preço. E ela é linda, super estilosa, tá? E eu achei muito bom o preço. Eu comprei duas. Essa rosa, que foi pra mim, e a roxa eu comprei pra minha mãe. Então eu achei de ótima qualidade, assim, pelo preço. E eu achei bom pelo preço, não é? Porque R$ 20 é barato. Acessórios. O acessório que eu comprei foi o meu óculos de grau armação. Eu comprei a armação lá no Ali e mandei só colocar a lente com o meu grau aqui. E ela foi bem barata, eu acho que ficou por R$ 15, ó. E ela é bem, ela tem uma qualidade boa e é linda. Deixa eu colocar pra vocês verem. Então eu uso óculos. E aí, como aqui é caro, eu acho caro pra colocar uma armação, eu achei mais barato lá. Porque se eu fosse comprar uma armação dessa, seria 200, R$ 300. E essa custou, eu acho que 15 ou R$ 20. Não lembro direito, tá? Mas foi essa aqui. E o da minha mãe também, só que o da minha mãe é vermelho. E, gente, a minha outra armação antiga, antes dessa, que eu fiz no ano passado, também era do Ali. Olha, é do mesmo estilo, só que é maior, preta. E tem o isso aqui marrom. Essa, ó. Essa maior. Essa também é do Ali, tá? E todos os links vão estar lá no blog. Vamos continuar, porque senão o vídeo vai ficar muito grande. E eu acho que eu vou ter que dividir. Maquiagem no Ali, você sabe que é um paraíso, né? E aí, assim, eu tinha comprado esses cílios por R$ 20. Deixa eu ver. Tá um pouco bagunçadinho. Eu tinha comprado por R$ 20. E aí eu no Ali procurando lá, quando eu olho, eu vi 10 pares de cílios mais bonitos ainda, ó, porque esses daqui são mais grossinhos. Se eu não me engano, foi 5 ou R$ 6. Olha, o mesmo que eu comprei por 20, que foi esse. Eu comprei mais bonito e mais barato ainda. Então vale a pena, apesar do dólar tá mais caro, né? Vale muito a pena você procurar, porque tem coisa que é mais barato lá, tá? Então vamos lá. Essa paleta de corretivo eu também comprei lá. A bichinha já tá acabada de tanto que eu uso, olha só. Eu uso muito essa paleta. Ela é muito boa e vale muito a pena. Se eu não me engano, ela custou R$ 15. E eu já vi vendendo aqui no Brasil por 30, 35, até R$ 40. Então vale muito a pena comprar lá. E tem vários tons, ops, tem vários tons coloridos de base corretivo. Você pode usar como base ou corretivo, tá? Vai lá também. Comprei esse
esse kit de pincéis que eu amei. É de ótima qualidade. São um kit com 8 pincéis. É réplica da Sigma. São tipo aqueles pincéis da Sigma de precisão, né? Só que são rosas, ó. E aí tem... são 10 pincéis, ó. São 5 pra face. Tem alguns sujos. Eu não lavei pra mostrar pra vocês. Tem alguns sujinhos, mas enfim. Então, tem vários tipos, ó. Tem pra fazer contorno, tem pra base, pra mais contorno. Tem vários tipos. E também... ups. E também os de rosto, que são iguaizinhos aos de face. Você pode passar corretivo, pode passar primer de sombra, pode fazer contorno, base, pó. É muito bom esses pincéis. É, pra ser sincera, eles são um pouquinho mais moles do que o da Sigma. Eu tenho o da Sigma original e o da Sigma é mais denso, tá? Mas esse daqui também é muito bom e eu recomendo muito. São o kit de 10 pincéis. E um pincel da Sigma, que é original, você compra um kit desse, que é mais barato. Eu não me lembro quanto eu paguei, mas vai estar tudo... eu não me lembro quanto eu paguei, mas vai estar tudo lá no blog, tá? Vamos lá. Eu também comprei. Eu comprei os cílios e eu também comprei a cola, que foi a cola Duo, porque eu vi que aqui no Brasil eles estavam vendendo uma colinha dessa por 30 reais, se eu não me engano. E aí eu preferi comprar no Ali, que ainda é frete grátis, né? Então eu comprei duas colinhas da Duo. Aqui. Essa cola, pra quem não sabe, é cola pra cílios postiços. E é de ótima qualidade. Essa é transparente e essa é preta. Essa cola é muito boa. Se você cola no seu dedo, é capaz de não soltar mais. Comprei também, são super famosos lá no Ali. Eles são maravilhosos, minha gente. Esses batons são vida, amor do coração. Eles são muito bons, ó. Eu tenho 6. Eu comprei o kit com 12. Eu não lembro quanto eu paguei, mas vai estar tudo lá no blog. Então, eu não lembro quanto eu paguei, mas eles são muito lindos. Eles são mate e são de ótima qualidade. Lá tem um kit com uns 32 batons. Mas se você quiser, você também pode comprar separado e escolher as cores que você quer. Eu comprei o kit com 12 e aí eu escolhi as cores que eu queria, que foram essas aqui. Eu tinha mais 6, mas agora eu só fiquei... eu tinha 12, mas agora eu só fiquei com 6, que foram esses daqui. O meu favorito é o 33, que é maravilhoso. E o 22, que também é lindo. E esse daqui também é muito lindo. Eu amo demais esses batons. Eles só são um pouco chatos pra passar, né? Mas é que nem batom mágico. Mas quando você põe, não sai mais. Você pode beber água, você pode beijar, você pode fazer o que você quiser, que os batons não saem mais, tá? E eles são maravilhosos. E eu vou deixar o link aqui embaixo, tá? Já é isso, gente. O vídeo, ele já ficou muito longo e eu ia mostrar todas as minhas comprinhas aqui, mas não vai dar, porque senão vai ficar muito comprido, tá? Então essa é a primeira parte. E na segunda parte, eu vou mostrar o resto das minhas comprinhas, tá? Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique em gostei. E não se esqueça de se inscrever no canal aqui embaixo para receber os vídeos em primeira mão. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!